O Natal já passou, mas não tem como não lançar essa preciosidade, que você vai dar muita risada com esses irmãos tão fofos. Mas antes de tudo, já deixa o like no vídeo e se você ainda não é inscrito, se inscreva já no canal para não perder mais nenhum vídeo novo. Bora lá! Semana. Vai morrer tão rápido. Quer dizer,
Vai ter uma morte bem lenta. Beijo pra vocês, seus lindos. Qual é o nome do papai e da mamãe? Mário e Raquel. Mário e Raquel. Que Mário? Aquele do quê? Se escondeu no armário? Que o quê? Desmontou o armário? Ah, família crente, olha. Se perguntasse pra mim de Hortolândia, essa é outra resposta. Que Mário? Glória a Deus que vocês conheceram a Cristo. Gostado desse vídeo? Gostou? Deixa o like. Não gostou? Deixa o like também, porque ajuda demais o nosso canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva já, porque sua inscrição ajuda demais a gente. E ó, uma sugestão, um pedido meu. Escreva nos comentários perguntas que eu posso fazer para as crianças nos próximos shows, para trazer vídeos mais engraçados ainda para vocês aqui. Então deixa sua pergunta aqui nos comentários. E por último, gente, assistir vídeo aqui de stand-up na internet é muito legal, mas ver o stand-up no teatro é muito mais legal, ao vivo, aquele clima, aquela atmosfera, aquela emoção, é muito bom. Confira a agenda completinha aqui, ó, e já corra para garantir o seu ingresso. Lembrando que quem não é estudante, com 1 quilo de alimento tem o ingresso promocional, o ingresso solidário. Então a gente se vê não só aqui no vídeo, mas pessoalmente também no teatro. Um beijo para vocês e por último siga no Instagram @JonathanNehmer. Valeu. Compartilha o vídeo, ajuda a divulgar, por favor, vai.